Olá, muito prazer. Eu sou a Rafa Oliveira e seja bem-vindo ao Organize Sem Frescuras 2022, com muitas dicas de organização e praticidade para você fazer aí ao longo do ano, não só no mês de janeiro, gente. Porque se a gente manter tudo em ordem, fazer um pouquinho a cada dia, todos os dias e ao longo do ano, vai chegar no final do ano, você vai ter realmente uma casa mais organizada, uma vida bem mais prática e sem ficar aquela loucura lá de ai, preciso transformar minha vida. Então, é só você seguir o canal, compartilhar os vídeos com seus amigos e ativar o sininho para você receber todos os vídeos aí na palma da sua mãozinha. Esses dias eu publiquei aqui no YouTube, já dá uma olhadinha nesse vídeo depois, é claro, com 12 novos hábitos para você fazer aí na sua casa de apenas 20 minutinhos. É aquele hábito exercício que faz totalmente a diferença e o mais legal que são somente 20 minutinhos. E hoje a gente vai falar sobre os maus hábitos, aqueles hábitos que você às vezes faz aí na sua casa, depois você comente aqui se você se identifica com algum deles e você vai esquecer de fazer esses hábitos. Você vai praticar os outros, que é do vídeo que eu falei pra vocês, e você vai esquecer esses daqui, certo? Vamos começar? Já fiz aqui a minha listinha, mas antes de começar a falar sobre os maus hábitos, pra você esquecer, eu já vou compartilhar aqui o livro que eu estou lendo no momento, até por isso que eu me inspirei pra fazer esse vídeo, que se chama Bons Hábitos, Maus Hábitos, da Wendy Wood. Comecei a ler faz pouco tempo, então assim, não tenho nem como falar pra vocês sobre o livro, mas assim, o que eu posso adiantar é que eu estou adorando, é um livro bem empolgante e um livro que você tenta entender o porquê da gente ter maus hábitos, como que a gente pode criar novos hábitos, né? Então é uma coisa mais profunda e super, super indico. Aí você pode ler comigo e a gente pode depois trocar figurinhas, tá? Então, pra quem gosta de livros sobre organização e hábitos, esse daqui. Sabe uma coisa que a gente tem que esquecer do nosso roteiro da vida? É se sabotar e dar desculpas pra tudo. Sabe se sabotar? Achando que você não é capaz, já começa a ter pensamentos negativos, dar desculpa sem tentar, aquela desculpa, ai, eu não consigo, ai, eu não posso, não tenho tempo, ai, não tem dinheiro. Sabe essas desculpas que a gente inventa pra gente mesmo? Então é uma coisa que a gente tem que parar. Porque se a gente tiver organização e foco, a gente sim consegue dar conta das coisas, tá? Então tem solução. Se não tiver solução, beleza. Aí até dava pra dar desculpa. Mas tem solução pra tudo nessa vida, né, gente? Até só pra morte que não, né? Mas então, é aquele pensamento sabotador que a gente tem que deixar de lado mesmo, tá, gente? Vamos pensar um passo pra frente. Sabe um outro hábito também, que aproveitando do pensamento sabotador e das desculpinhas, é dizer que você não tem tempo. Gente, vamos combinar? Se você tem meia hora pra fuxicar ali no Instagram, no WhatsApp, no Facebook, você tem meia hora pra fazer alguma coisa de mais útil aí na sua vida, né? Começar um curso, ler um livro e fazer outras coisas. Então, tire esse pensamento também do que, ah, eu não tenho tempo, porque sim, se você se organizar e se você quiser se controlar redes sociais, você tem tempo sim. Um erro também, que é a gente organizar a casa, você tipo, super se empolga aqui nos vídeos do Organize Sem Frescuras, e aí você quer colocar a mão na massa, né? Mas aí você faz uma coisa meio aleatória, sabe? Então você começa a organizar um cantinho, depois você já vai pro outro, que daí você já vai pro outro. Então não tem um critério, não tem um planejamento da organização. Então parece que aquilo lá nunca vai ter fim, porque você começa e não termina. Então a minha dica é sempre você montar um cronograma, pode ser no papel mesmo, aqui nos vídeos tem várias diquinhas. Lá no Instagram, se você for lá nos destaques, tem checklists prontos pra te ajudar. E aí você consegue ter uma organização da organização, que eu sempre falo que ajuda bastante, sabe? Porque aí você sabe o que tem que fazer na sala, o que você tem que fazer no quarto. E aí você pode ir quebrando em pequenas tarefas e organizar e limpar com o tempo que você tem. Então, organizar e ter um planejamento é, assim, fundamental pra você ter mais tempo, assim, de qualidade na hora de você executar as tarefas.
Sabe um hábito muito comum mesmo, às vezes na pressa, sei lá, às vezes é meio automático mesmo, é você largar as coisas no chão ou em cima da cama, sabe? Quando você vai tirando a roupa, vai largando, assim. Aí que vem a bagunça, porque aí acumula e aí fica tudo jogado. Então, não tenha mais esse hábito de ficar jogando as coisas no chão. Deixa sapato espalhado. Você conhece alguém que faz isso? Já deixa aqui nos comentários aqui. Então, gente, é um mau hábito mesmo, que isso aí vai gerar mais bagunça. A casa, tipo, fica tipo de ponta cabeça, rapidez. Qual é a solução? Então, tirou, dobrou, devolve, sabe? Fazer imediatamente. Aí você evita que fique um mar de bagunças aí na sua casa. Um outro hábito também, e vocês até me perguntam assim, como que eu posso ajudar a pessoa que trabalha na minha casa a guardar nos seus devidos lugares, que é o que eu vou falar, que o erro é a gente não devolver no seu devido lugar, sabe? Você arrumar, meio que deixar num canto ali. Não, é você ter esse hábito mesmo de você guardar na casinha, sabe? Na gaveta X, na gaveta Y. Para isso, você tem que organizar em categorias. Lembra que eu falei? Destinar uma categoria, né? É um produto organizador. Então, cada objeto tem a sua casinha, tem a sua moradia. E aí, sim, você consegue devolver nos seus devidos lugares. Então, é legal você ter essa organização, porque aí você mantém a casa organizada, gente. Olha só que legal. Do que você simplesmente guardar os objetos não nos seus lugares, sabe? Que isso aí também ajuda a bagunça crescer. Por falar em bagunça, uma coisa também que é bem fácil, que é acumular a bagunça. Isso aí que eu falei de ficar, deixar as coisas jogadas no chão, em cima da cama, isso só ajuda a bagunça crescer, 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 crescer. Então não deixa acumular a bagunça. Para isso, volto naquela diquinha lá, organize imediatamente, não deixa acumular. É um tempinho que você vai levar no momento, mas é um tempão a mais que você vai ganhar lá na frente. Porque aí, o que vai acontecer? Você vai sacrificar os seus finais de semana para organizar aquela bagunçona, sabe? E essa bagunça, o excesso de bagunça, quando fica plantado, fica ali morando no meio da casa, causa ansiedade, porque você sabe que não tá legal, você precisa devolver nos seus devidos lugares, só que você não sabe nem por onde começar. Então isso causa uma ansiedade, sabe? E ainda você tem outras coisas para fazer. Então, se você organizar imediatamente e não deixar acumular, não vai acontecer isso. Isso eu posso te, assim, afirmar. Agora vamos para os hábitos meio corriqueiros, assim, do dia a dia, sabe? Que pode ser que tenha aí na sua casa ou na casa de um conhecido seu. Isso é uma coisa que a gente ensina para os nossos filhos, né? É você fazer o xixi, ou o número 2, e dar descarga com a tampa aberta. Gente, é um hábito que a gente tem que ensinar logo os nossos filhos a fazer xixi, fazer o número 2 e fechar, e é assim dar descarga. Porque, pasmem, gente, quando a gente dá descarga com a tampa aberta, a gente não vê. Mas, ó, espirra por tudo mesmo. Espirra na toalha de rosto, que você vai limpar as mãos, vai passar no rosto, no papel higiênico que tá ao lado, entre outros lugares, até a escova de dente, se não tiver protegida. Então, fecha a tampa sempre. Outra coisa, outra vez aqui, isso aqui é meio, ai, que a gente tem que comentar lá, né, com os nossos maridos, amigos que moram junto, sabe, que quer, né, faz xixi lá, deixa pingado no chão. Ai, gente, também é aquela coisa que a gente ensina aos nossos pequenos, né, eu sempre falo pro Arthur, Arthur, dá uma chacoalhadinha lá pra não pingar no chão, sabe, ai, porque, ai, gente, eu acho tão nojento, não sei você, mas não. E ainda tem gente que coloca o tapetinho, por isso que eu não gosto de usar tapetinho em volta do vaso sanitário, exatamente por isso, porque tem bactérias, pinga ali e tal. Enfim, isso vai ensinar maus hábitos pra pessoa também, porque, tá ali no chão mesmo, no tapetinho, ninguém vai ver. Mudando de assunto! Outra coisa também, gente, é você tomar banho e após o banho você não estender a toalha, deixar ela jogada num canto ou em cima da cama. Esquece então esse hábito. Pendura, se você não tem gancho, coloca um gancho, coloca um toalheiro. Aqui na minha casa tem até um toalheiro térmico, que eu adoro, principalmente que aqui em Curitiba no inverno é mais frio e úmido, não seca. Então eu já ligo o toalheiro térmico, que ajuda a secar. Mas se você não quiser adquirir, sem problema, é só uma coisinha a mais. Um toalheiro já resolve, tá, gente? Porque
a toalha fica úmida, depois fica com aquele cheiro de cachorro molhado. Quando tá úmido, não adianta, a bactéria gosta de se instalar em pano de prato, toalha molhada. Então, se você deixar secando ali, vai secar mais rápido e não esquece de abrir as janelas também, tá? Então, estenda as toalhas sempre pós-banho, não deixa jogada. Outra coisa, agora vamos falar sobre limpeza. Sabe quando você tá comendo alguma coisa, aí cai migalha? Você tomou um negócio lá, caiu líquido no chão, e aí você dá um perdido na sujeira? Ou você deixa a sujeira acumular também? Isso também é um hábito que não é legal, porque isso ajuda na procrastinação. Ah, amanhã eu limpo, ai, depois eu passo o pano. Faça imediatamente, gente, porque às vezes, dependendo do líquido que cai no chão, ele seco vai demorar muito mais pra sair. E dependendo do piso, pode até manchar. Então, pra evitar isso, gente, já pega ali um guardanapinho mesmo, já passa, já seca. Isso evita a você perder tempo lá na frente. Isso serve até para fogão. Usou o fogão, já faça a limpezinha express mesmo, mas não deixa secar a gordura que vai levar mais tempo para você tirar depois. Ah, essa eu já cansei de falar, né, gente? Eu vou repetir novamente. Deixar a louça suja na pia. Além de exalar aqueles odores, principalmente quando tem alho. Ai, gente, pelo amor de Deus. É, tem a questão da bactéria, né? Odores ali na cozinha. Fica a cozinha toda bagunçada. Fica anti-higiênico. Tipo, não é legal, sabe? O mais legal, se você puder ainda ser uma pessoa, tipo, mais prática e organizada, é não acumular a louça. Então, fala lá com o pessoalzinho da sua casa também pra, né, fazerem isso. Porque é uma coisa assim que não vai cair a mão, gente. Sujou um copo, já lava o copo. Sujou um prato, já lava o prato. Porque assim, evita acumular louças na pia. E não vá dormir com a pia cheia de louça, né? Porque aí, no outro dia, você vai acordar, já vai ver aquela louça suja na pia, dá um aspecto tão ruim. E é tão bom a gente acordar com a cozinha limpinha, organizada, passar aquele cafezinho, né? Então, não deixa a louça suja na pia. Lava! Um outro hábito, isso aí eu falo sempre pro meu marido. E é sempre, porque ele não aprendeu ainda, mas ainda tem chances de que vai aprender. Eu falo que a louça só termina depois que a gente lava a pia. Não é? Então, depois que você lavar a louça, já lava a pia. Eu gosto de lavar a pia, sério. Eu pego uma outra esponja, deixo uma esponja somente para a pia, já pego um produtinho lá, um sif, alguma coisa para deixar o inox mais brilhosinho, já esfrega ali, pega uma escovinha, já aproveita, passa lá no ralo mesmo, aí seca, importante secar a pia, exatamente por conta dos germes e bactérias, e é isso. Então, a louça só termina depois que a pia está limpa, concorda? Um outro hábito ruim é você não arrumar a cama. Então, arrume a cama todos os dias. É um hábito que, se você repetir esse hábito por vários dias, vai virar automático e você não vai mais sair do quarto sem arrumar a cama. É uma coisa assim, vai entrar na sua rotina. E é muito rápido, gente. Menos de 5 minutos pra você arrumar a sua cama e já dá uma diferença enorme no quarto. E o mais legal disso tudo não é nem a questão ali da cama arrumada, lógico, também é, mas é o fato de você começar o seu dia já com uma tarefa concluída. Olha que legal. E quando a gente conclui uma tarefa, a gente conclui outras tarefas. Olha a motivação, gente. Só pelo simples fato de arrumar a cama. Você vai lembrar muito de mim nesse vídeo, gente. A Rafa vai ficar: não faça isso, não faça. Mas é pra ser assim mesmo. Não trocar o lixo diariamente. Quem que deixa o lixo lá explodindo no banheiro, explodindo na cozinha? Troque o lixo todo santo dia. Se você puder lavar a lixeira também, sensacional, sabe, gente? Porque lixo não adianta, né? E eu vou voltar na história da pesquisa que saiu, pesquisa mesmo, que o lugar que mais tem germes e bactérias na cozinha é o lixinho que a gente coloca na pia. Então, se você quiser ter lixinho, eu tenho lixinho na pia, não vou mentir pra vocês, mas assim, troco todo dia, deixa sempre fechado, lava o cestinho todos os dias, então tem que ter esse cuidado. Se você não tem tempo pra fazer isso, então tira o lixinho da pia e deixa só um lixão, tá? Mas tira o lixo todo dia. E o último, número 15, mas aí eu já vou abrir pra 16 pra você colocar ali um mau hábito que você já viu alguém fazendo ou tem aí na sua casa. Quero muito saber pra gente não fazer novamente, tá? Mas o 15 é você fazer tudo sozinha, gente. Não, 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 não. Tarefa de casa é dever de todos que moram na casa, não somente de uma pessoa e não somente só da mulher. Esquece isso, tá? Não existe mais isso. Então, é importante você envolver a família no processo da limpeza da organização.
organização, sabe? Então, por isso que montar cronogramas, ter identificação das caixas, gavetas, prateleiras, para ajudar as pessoas a saberem onde que ficam tais objetos, para elas ajudarem também na questão de guardar. Então, é o bem, né? A casa, eu falo que é o nosso lar, né? É o nosso templo. A gente precisa cuidar muito bem dela. Não só eu, mas como todo mundo que está embaixo do mesmo telhado. Não é mesmo, gente? É isso. Agora eu fico aguardando aí um mau hábito aqui nos comentários. Quero muito saber. Ai, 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 gente. Quero ver a confusão que vai dar isso. Certo? E eu vejo você no próximo vídeo. Aproveita para se inscrever no canal e você ter vários conteúdos gratuitos aí para deixar sua vida mais prática. Beijos!